Bora fazer um caldo verde à moda baiana, ingredientes na legenda, e eu vou cozinhar o aipim na minha panela de pressão Multiflon, que tem 7 camadas antiaderentes, alça e cabos antitérmicos e um acabamento incrível. Depois de cozidos, vou triturar junto com a água do cozimento e na mesma panela vou fritar cubos de carne de fumeiro. É uma carne defumada característica aqui do Nordeste que é incrível. Refogo os demais ingredientes e entro novamente com o aipim batido com a água do cozimento. Deixo ferver uns 15 minutinhos e tá pronto. Se gostou, curte, compartilhe e nos siga para mais. Essa receita fica incrível. Beijo!